celebramos o 29º Domingo do Tempo Comum. Presida a nossa Assembleia o Padre Joaquim Ganhão, Capelão do Santuário de Fátima. O nosso Deus inclina o seu ouvido sobre nós, atento ao clamor dos nossos corações. Esta certeza nos reúne, Ele ouve-nos. Chegam até Ele as nossas súplicas. Congregados por esta certeza da fé e da esperança, cantemos, cantemos rezando em nosso nome e em nome de toda a humanidade que sofre.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja convosco. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pan s vami. Irmãos, reunidos no nome do Senhor, neste dia a Ele consagrado, reconheçamo-nos peregrinos da eternidade, necessitados da misericórdia de Deus para prosseguirmos o caminho e podermos encontrarmos com Ele na escuta atenta da palavra e na mesa que Ele hoje nos põe como nosso alimento. Para celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Thank you.
Deus Todo-Poderoso e Eterno, dai-nos a graça de consagrarmos sempre ao vosso serviço a dedicação da nossa vontade e a sinceridade do nosso coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Amaleque veio a Redefidim atacar Israel. Moisés disse a Josué: escolhe alguns homens e amanhã saia a combater Amaleque. Eu irei colocar-me no cimo da colina com a vara de Deus na mão. Josué fez o que Moisés lhe ordenara e atacou Amaleque. Enquanto Moisés, Arão e Ur subiam ao cimo da colina. Quando Moisés tinha as mãos levantadas, Israel ganhava vantagem. Mas quando as deixava cair, tinha vantagem Amaleque. Como as mãos de Moisés se iam tornando pesadas, trouxeram uma pedra e colocaram-na debaixo para que ele se sentasse, enquanto Arão e Ur, um de cada lado, lhe seguravam as mãos. Assim se mantiveram firme as suas mãos até ao pôr do sol. E Josué desbaratou Amaleque e o seu povo ao fio da espada. Palavra do Senhor. Aquele que te guarda.
Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, permanece firme no que aprendeste e aceitaste como certo, sabendo de quem o aprendeste. Desde a infância, conheces as Sagradas Escrituras. Elas podem dar-te a sabedoria que leva à salvação pela fé em Cristo Jesus. Toda a Escritura inspirada por Deus é útil para ensinar, persuadir, corrigir e formar segundo a justiça. Assim, o homem de Deus será perfeito, bem preparado para todas as boas obras. Conjuro-te diante de Deus e de Jesus Cristo, que há de julgar os vivos e os mortos, pela sua manifestação e pelo seu reino. Proclama a palavra, insiste a propósito e fora de propósito, argumenta, ameaça e exorta com toda a paciência e doutrina. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos uma parábola sobre a necessidade de orar sempre sem desanimar. Em certa cidade vivia um juiz que não temia a Deus nem respeitava os homens. Havia naquela cidade uma viúva que vinha ter com ele e lhe dizia: "Faz-me justiça contra o meu adversário." Durante muito tempo ele não quis atendê-la. Mas depois disse consigo: "É certo que eu não temo a Deus nem respeito os homens, mas porque esta viúva me importuna, vou fazer-lhe justiça,
para que não venha a incomodar-me indefinidamente. E o Senhor acrescentou: escutai o que diz o juiz iníquo. E Deus não havia de fazer justiça aos seus eleitos, que por ele clamam dia e noite, e iria fazê-los esperar muito tempo? Eu vos digo que lhes fará justiça bem depressa. Mas quando voltar o Filho do Homem, encontrará fé sobre a terra? In quel tempo Gesù diceva ai suoi discepoli: Dio non farà forse giustizia ai suoi eletti che gridano giorno e notte verso di lui? Li farà forse aspettare a lungo? Io vi dico che farà loro giustizia prontamente. Ma il Figlio dell'uomo, quando verrà, troverà la fede sulla terra? Jesus said to disciples, will not God then secure the rights of his chosen ones who call out to him day and night? Will be slow to answer them? I tell you, he will see to it that justice is done for them speedily. But when the Son of Man comes, will he find faith on earth? Palavra da salvação. Glória a vós, caros peregrinos, celebramos o dia do Senhor e estamos reunidos aqui no seu nome como uma grande família, a família de Deus, que em cada primeiro dia da semana se reúne para o escutar, para se alimentar dele, para renovar a alegria de sermos o seu povo. E é nesta alegria, caros peregrinos, que vos saúdo a todos, os diversos grupos que se fizeram anunciar e todos os que quisestes vir hoje celebrar a fé aqui ao santuário. Permitam-me uma palavra particular para os enfermeiros que vêm hoje também em peregrinação, a quem sempre estamos gratos por toda a sua dedicação heroica, não apenas em tempos de pandemia, mas no dia-a-dia das suas vidas, no cuidado do outro. Somos este povo que na diversidade de dons e carismas se reúne hoje aqui em torno da Mãe do Céu, na sua casa, onde ela sempre nos acolhe. Trazemos connosco as nossas vidas, as nossas histórias, a hora presente da vida do mundo e da Igreja, marcada por incertezas e sofrimentos,
as nossas súplicas e anseios, mas também a nossa gratidão para tudo colocarmos no seu imaculado coração, que neste lugar se manifesta sempre como refúgio, como conforto e caminho que nos conduz até Deus. Acabamos de escutar a palavra de Deus, que hoje nos oferece mais um importantíssimo ensinamento de Jesus. Uma parábola sobre a necessidade de orar sem desanimar, assim começava o Evangelho. Jesus, na parábola do amigo que vai à casa do outro durante a noite para lhe pedir pão e não desiste até que ele se levante e o atenda, já tinha falado da insistência confiante que deve caracterizar a nossa oração. E mais à frente, alertava-nos: vigiai e orai em todo o tempo, para terdes força para estar de pé diante do Filho do Homem. Hoje, apresenta-nos uma pobre viúva que, graças à sua perseverança, vence a indiferença de um juiz injusto, obrigando-o a fazer-lhe justiça. Diante da determinação desta mulher, o juiz vê-se obrigado a concluir: é certo que eu não temo a Deus nem respeito os homens, mas porque esta viúva me importuna, vou fazer-lhe justiça, para que não venha a incomodar-me indefinidamente. A atitude desta mulher exprime bem as características essenciais da oração cristã. Deve ser perseverante. Sim, a nossa oração deve ser perseverante. Não devemos desanimar. Não deve cansar-se de pedir, de procurar, de bater à porta de Deus. Trata-se sempre de viver uma sintonia cada dia maior e mais perfeita com a vontade de Deus. Buscar essa vontade, desejar essa vontade, amar essa vontade, alimentando em nós aquilo que os padres da Igreja Antiga chamavam a memória de Deus, isto é, recordarmos e reconhecermos que o nosso Deus está sempre aí a agir na nossa vida e na nossa história. Sim, irmãos, o nosso Deus nunca, nunca, mas nunca é indiferente à nossa vida, à nossa história, às nossas súplicas, aos anseios legítimos do nosso coração. Assim, conscientes, estaremos familiarizados e seremos capazes de discernir o melhor modo de concretizarmos a sua vontade em toda a nossa vida. Precisamos de reconhecer que Deus quer bem a todas as pessoas. Deus quer bem a cada um de nós. Deus quer a verdadeira justiça e a felicidade para todos. Por isso, acolher a graça da oração é arriscar sairmos de nós para entrarmos no coração de Deus, onde nos redescobrimos sempre de novo e acolhemos todos os dons que Ele surpreendentemente nos concede. É termos a certeza de que as nossas mãos, como as mãos de Moisés, por mais fatigadas que estejam, têm de se manter levantadas para a vitória. E a vitória será sempre a vitória de Deus em nós, a vitória da sua misericórdia sobre todas as nossas fragilidades e dramas. Tal como a viúva do Evangelho, não devemos ter medo das nossas fraquezas e pecados, porque quando o nosso coração se abre para Deus na oração e a nossa vida se converte a Ele, é transfigurada pela graça do Espírito Santo, que ilumina e dá sentido feliz
ao nosso caminho. Mas a nossa oração é a oração da fé. Nasce da fé, essa fé que é a luz que ilumina o caminho, é a lâmpada da alma e do coração. A nossa oração nasce aí, de uma fé sincera, e ela nos reconduz sempre a esse rosto luminoso de Deus que está diante de nós. A nossa oração exige aquela fé firme que não nos permite resignar-nos diante das dificuldades, dos medos e das falências de cada dia, ou ainda daquilo que parecem ser os silêncios de Deus, às vezes tão duros e difíceis, diante dos nossos gritos e súplicas. É Jesus quem nos responde a isto no Evangelho que escutamos, quando nos diz: e Deus não havia de fazer justiça aos seus eleitos, que por ele clamam dia e noite, e iria fazê-los esperar muito tempo? Eu vos digo que lhes fará justiça bem depressa. E acrescenta: mas quando voltar, o Filho do Homem encontrará fé sobre a terra? Que pergunta, que desafio, que provocação Jesus faz a cada um de nós. Quando o Senhor voltar, encontrará fé sobre a terra, no coração, na vida de cada um de nós, na vida da sua Igreja? Caros peregrinos, bem sabemos que a nossa ajuda, a força que precisamos, o nosso auxílio vem do Senhor. Ainda assim, diante de muitas situações e sofrimentos, continuamos a sentir a tentação de perguntarmos: onde está Deus? Onde está a nossa fé? Encontrará o Senhor fé sobre a terra? No meu coração, na minha vida, na sua Igreja? E neste lugar da Cova da Iria, onde nos encontramos, vem-nos a resposta: Deus está aqui. Está no teu coração e na tua vida. Está neste lugar, na Igreja que somos e nos dons que aqui nos oferece. Está em todos os corações que o buscam com persistência, muitas vezes sem o saberem, e que anseiam por vida e dignidade, por ânimo e por paz. Foi para nos dizer isto, para nos dizer que Deus está aqui, isto é, que aqui Deus está próximo de nós, que Maria veio à Cova da Iria recordar-nos a urgência de nos voltarmos para Ele, de nos convertermos e entrarmos nesta relação que envolve toda a nossa vida, como o ato inteiro de oferecimento que se torna oração e entrega confiantes. Fátima é para cada um de nós e para a multidão dos peregrinos lugar onde esta palavra hoje se continua a cumprir. É o recanto da terra onde a fé se toca e se alimenta, onde a comunidade cristã se encontra e estimula na caridade, onde a oração se renova e concretiza, tornando-se louvor, súplica e compromisso pela conversão, pela edificação da Igreja e pela paz. Caros peregrinos, que Maria, a Virgem orante, nos ensine os caminhos da intimidade com o Senhor, que transfigura a vida de cada um de nós e a vida da Igreja. A nossa fé. Creio é um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra,
de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, oremos ao Pai do Céu pelos que proclamam a palavra, pelas diversas vocações na Santa Igreja e pelo testemunho de santidade dos cristãos, cantando com sincera piedade. Pelo Papa Francisco, que as confirma na fé, e por aqueles que lhes anunciam a palavra, oremos. Jesus, filho, miserere nobis. Pelos que proclamam sem desânimo o Evangelho, pelos que falam de Cristo com a vida e pelos fiéis que não esquecem a oração, oremos. Jesus, filho de Deus, miserere nobis. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Pelos juízes a quem compete fazer justiça, pelos que prestam atenção aos mais pequenos e pelas viúvas e pessoas sem defesa, oremos. Jesus, filho, pelos monges que oram dia e noite, pelas ordens de vida ativa e contemplativa, e pelos pais que rezam com os filhos, oremos. Jesus, filho, por todos os países de missão, pelos missionários que levam ao longe a Boa Nova e pelos cristãos que oram sem desânimo, oremos.
Pela nossa Assembleia aqui reunida, pelos fiéis que permanecem firmes na esperança e pelos que praticam com alegria a caridade, oremos. Tornai-nos ativos, Senhor, no campo da missão, e para que todos os homens vos conheçam, fazei-nos orar em espírito e verdade, permanecer firmes no que aprendemos e aceitamos, e dar testemunho da nossa fé em Jesus Cristo, Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Thank you.
Oremos. Fazei, Senhor, que possamos servir ao vosso altar com plena liberdade de espírito, para que estes mistérios que celebramos nos purifiquem de todo o pecado, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Com admirável providência ordenais a evolução dos tempos e com o poder do Espírito Santo conduzis a vossa Igreja para que sempre fiel ao vosso amor nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações nem de vos dar graça nas suas alegrias, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai, Senhor, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue,
de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém.
que nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo que nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
estamos a ser convidados para a experiência maior, a mais íntima, a mais profunda felicidade que nesta vida o nosso Deus nos oferece: participar na ceia do Senhor. Se somos verdadeiramente crentes e alimentamos a nossa fé na oração confiante e perseverante, então somos capazes de reconhecer neste pão que nos é dado o próprio corpo de Cristo. Ele alimenta-nos de si mesmo, da sua própria vida. Esta é a nossa felicidade maior. Interiormente felizes, comungamos e cantamos esta felicidade.
felicidade de sermos convidados para a ceia do Senhor e de nela participarmos faz-nos bem. Precisamos de a saborear intimamente, em oração silenciosa, gratos. Saboreie e agradeça a cada um, em silêncio, esta felicidade. E todos juntos, como comunidade orante, demos graças por esta felicidade partilhada, esta felicidade comum. Demos graças, Deo gracias, graças a Deus. Concedei, Senhor, que a participação nos mistérios celestes nos faça progredir na santidade, nos obtenha as graças temporais e nos confirme nos bens eternos. Por Cristo nosso Senhor. Algumas informações muito breves. No próximo domingo é o Dia Mundial das Missões. Ao longo desta semana, a nossa oração deve acompanhar todos aqueles que na Igreja são missionários e quem não é missionário. Também no próximo domingo, às 15h30, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, haverá um concerto, Ecos de Fátima, com a participação do Coro do Santuário, do Coro Scola Cantorum Pastorinhos de Fátima e da Academia de Música Banda de Ourém. Todos os domingos, às 15 horas, na Basílica da Santíssima Trindade, a celebração da Eucaristia tem interpretação em língua gestual portuguesa. Irmãos e irmãs, desde sempre os cristãos que participam na Eucaristia apresentam também as suas ofertas como expressão do seu compromisso com a Igreja. Os que puderem são convidados a deixar a sua oferta numa das caixas de esmolas, junto à capelinha ou noutros lugares do recinto. Desta forma, contribuís para que o santuário continue a desempenhar a sua missão, a assegurar os seus serviços e a socorrer aqueles que aqui vêm em busca de caridade na sua pobreza. Com a bênção final, o Presidente da Assembleia faz também a bênção dos objetos religiosos que tiverdes convosco. O Senhor esteja convosco.
Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. E deem paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.